fugiu. O quê? Não pode ser. Mulan! Tem que trazê-la de volta. Podem matá-la. Se eu revelar seu segredo, irão matá-la. Ancestrais, ouçam nossa prece. Protejam Mulan. Mushu, desperte. Tô vivo, gente! Diz aí qual é o mortal que precisa da minha proteção, grande ancestral. Comigo ninguém pode. Mushu. E deixa eu te dizer, se algum engraçadinho tentar ameaçar a nossa família, minha vingança será maligna! Mushu, esses são os guardiões da família. Eles protegem a família. E tu, ó rebaixada criatura? Eu só toco o gongo. Muito bem. Agora, desperte os ancestrais. Salta uma reunião de família no capricho. Ô, pessoal, pessoal, animação, anda, acorda pra cuspir. Olha essa carinchada, Deus ajuda quem cedo madruga. Eu sabia! Aquela Mulan sempre foi uma encrenqueira! Nem olhe pra mim, ela puxou isso do seu lado da família! Ela só está tentando ajudar o pai! Mas se ela for apanhada, Fazu cairá em desgraça! A desonra atingirá a família, nossa tradição será desintegrada! E eles perderão a fazenda! Meus filhos nunca deram esse trabalho, todos se formaram em acupuntura! Bom, a família toda não pode ser acupunturista! Não, a sua bisneta tinha que ser transformista!